Tudo bem, Rondônia? Tudo bem, Porto Velho? Está no ar o programa do Fogaça, o programa onde você tem espaço e você tem voz. Grave o seu vídeo, mande para cá e a gente vai veicular na televisão. Cite o nome do seu bairro, o nome da sua rua, o telefone precisa estar na horizontal, ou seja, deitado. E aqui vai veicular seu programa. Confira mais uma matéria feita para nossa equipe nas ruas de Porto Velho. Você está assistindo Programa do Fogaça, no oferecimento de site O Observador e Rádio Rio Madeira. Então, hoje é um momento de muita alegria, muita festa. Após um ano e meio, né, de gestão nossa, né, desde o ano passado, quando tomamos posse, nós fizemos vários compromissos com a população aqui do distrito hoje de Nova Samuel. E hoje eu estou tendo a oportunidade de estar aqui juntamente com o nosso governador, o governador de Candeias, o governador do estado de Rondônia, que mais tem cuidado de todos os municípios simultaneamente e não tem sido diferente aqui no nosso município. Hoje, através de uma emenda, né, parlamentar, juntamente com recurso alocado do governo do estado, nós viemos aqui, junto com o deputado Lúcio Moschini, o governador do estado de Rondônia, entregar aqui uma caçamba basculante, né, de 14 metros cúbicos de terra, juntamente com uma pá carregadeira, aonde vai vir suprir dezenas, né, de necessidades aqui e alcançar milhares de famílias aqui no nosso distrito de Nova Samuel. E mais, o governador vem aqui hoje também anunciar, depois de muitos anos de espera, o convênio, onde nós iremos recuperar diversas linhas aqui dentro do distrito de Nova Samuel, e uma delas é aqui na LP 40, onde ali do travessão do Araponga para baixo nunca houve uma caçamba de cascalho. E nessa gestão, na gestão do governador Coronel Marcos Rocha e do Valtei Queiroz, juntamente com o estado, nós iremos recuperar 100% da LP 40, que é uma das maiores LPs aqui do distrito de Nova Samuel. Também o nosso governador vai falar sobre as estadualizações de vias importantes aqui e de outros benefícios que vão estar chegando aí tão logo. Isso, rapaz, ele vai ajudar muito, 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 muito. O que acontece? Nós moramos aqui nessa região, na época do inverno é muito complicado. Nós temos administrador, magrão, mas muitas vezes sem maquinário para poder fazer as coisas. Eu como líder, a gente se reúne com os moradores, fazendo ponte, comprando cascalho. Então essa máquina e esse caminhão, essa pá carregada desse caminhão vai ajudar nós muito. Você nem imagina o quanto vai ajudar. A gente fica muito grato. Eu quero agradecer ao governo do estado, né, por estar nos apoiando, ajudando nesse momento tão importante. Quero também agradecer aí o prefeito, agradecer o deputado federal Lúcio Moschini, né, também, porque a gente sabe que é a emenda dele também, esse maquinário. E eu tenho certeza que a população em geral vai ficar muito agradecido com esse apoio que o deputado está dando, que o governo está dando, que a prefeitura está dando, porque para nós isso é de muita importância mesmo. A gente tem um maquinário à disposição aqui para o nosso administrador estar tampando, fazendo aí uns tapa-buraco, ajeitando. Isso para nós é de muita importância. Obrigado. Eu sou morador aqui há quase 20 anos e tenho presenciado sempre a ausência do governo do estado no distrito, que hoje é distrito, que até há poucos dias era vila. Né? Então eu fico muito feliz, muito grato pelo governo do estado, com essa parceria com o município, né? Em todos os aspectos, Tchau Poeira, estradas, convênio, estadualização. E eu acredito muito que essa parceria, essa união irá dar muito certo. Então eu agradeço ao governador, tá? Em nome de toda a nossa comunidade, que o fruto do trabalho nós vamos receber, né, logo em breve, eu tenho certeza disso. Muito feliz, deputado Lúcio Moschini colocou a emenda. Rapidamente nós trabalhamos, demos a contrapartida, né, para a aquisição dos equipamentos. Rapidamente também a nossa SEAGRE trabalhou firme, né, para que a gente pudesse adquirir, e hoje estamos aqui fazendo a entrega. Já estivemos ali em Alto Paraíso, agora aqui também em Candeias do Jamari, ou seja, é recurso vindo para a nossa gente, para o nosso povo. Através de uma emenda parlamentar nossa, com alinhamento com o governo do estado, o município é beneficiado. Então, as pessoas vivem nos municípios e precisam da estrada. E a estrada precisa dos equipamentos. Então, nós estamos aqui hoje fazendo um fruto do nosso mandato, um produto de uma ação
do governo do estado, de um deputado federal e do prefeito e a comunidade que recebe esse fruto do nosso mandato. Obrigado. Okay. Obrigado. Né, de estar aqui hoje, né, aqui na, numa comunidade que, se nós formos, para nós é muito grande, que é a LP40, é uma das LPs nossa mais populosa, né, do distrito de Nova Samuel. Mas se for olhar num contexto maior, o nosso município de Candeias pode se parecer até pequeno diante de tantos outros municípios, né, que o estado tem aí. Mas o senhor, com essa sua visão municipalista, fez questão hoje de estar aqui junto, né, com o nosso deputado, amigo, né, Lúcio Moschini, para fazer a entrega, né, desses equipamentos que, para esse distrito, o senhor não sabe o quanto que representa. Você está assistindo Programa do Fogaça, no oferecimento de site O Observador e Rádio Rio Madeira. Opa, olá, bom dia. Bom dia. Vocês estão indo para a escola? Sim. Seu nome é? João Pedro. E o seu? Jamiro. Vocês passam todo dia por essa rua? Sim. Mas sozinho, vocês todo dia vêm nesse horário para a escola? Sim. Corajoso vocês, hein? Me diz uma coisa, o que é que vocês gostariam hoje, que acontecesse para vocês aqui hoje? É, que o prefeito arrumasse essa rua. Vocês gostariam que o prefeito arrumasse essa rua? Vocês sabem o nome dessa rua aqui? Essa aqui é a Sebastião Effen, aqui no bairro Cascalheira, não é isso? Sim. E qual é a escola de vocês? Alta de Souza. Alta de Souza? Então essa rua vai lá, passa lá na escola Alta de Souza. Tá aí, beleza. Tá aí, pessoal, essa aqui é a rua Sebastião Effen, aqui no bairro Cascalheira, onde essas crianças que acabou de passar aqui, elas estudam na escola Alta de Souza, como ela acabou de falar, mas vocês, olha só as condições dessa rua, onde as crianças passam para ir para a escola. É uma rua abandonada, cheia de mato, lixo para todo lado. E, infelizmente, até as crianças pediram que o prefeito arrumasse aqui a rua. Tá aí os dois indo para a escola, ainda agora passou mais umas três crianças aqui. Eles utilizam essa rua aqui para poder chegar até a escola Alta de Souza. Essa é a rua Sebastião Effen, aqui no bairro Cascalheira, que dá acesso ao bairro Renascer e ao bairro Porto Cristo. Mas, infelizmente, essa rua está em umas condições muito precárias. É uma rua que é utilizada aqui o dia todo pelas crianças que passam para ir para essa escola. Mas, infelizmente, olha só, é onde os moradores das regiões mais perto vêm aqui para jogar entulho, jogar lixo, para animais que morrem, eles vêm e jogam por aqui. E as crianças são obrigadas a se sujeitar a passar por essas condições por causa dos próprios moradores, claro. O poder público está deixando de fazer a parte dela, porque isso aqui era para estar uma rua limpinha, já que é uma rua utilizada pelas crianças para poder ir para a escola. Essa é a escola Alta de Souza, onde os alunos estudam, que tem nessa rua. A gente vai até lá para mostrar para vocês aonde é que é. Falou que vinha até aqui a escola para mostrar para vocês. Chegamos aqui na verdade, nos fundos da escola, onde os meninos estudam, a Jamile e o João Pedro, que falou com a gente ali. Eu até achei engraçado, porque eu perguntei o que eles gostariam no dia de hoje. Eu pensei que eles iam pedir uma carona. Eles pediram que o prefeito arrumasse a rua. Mas está aqui. Essa é a escola Alta de Souza, aqui no bairro Cascalheira, na rua João F, né? E na verdade os meninos ainda ficaram para trás, não tinha como trazer, eu estava de moto, mas está aqui, essa é a escola. A gente vai rodear para ver a frente da escola, porque aqui é o fundo da escola, eu acho que eles entram por aqui, mas a gente vai lá pela frente da escola para poder mostrar para vocês a escola Alto de Souza, que aquelas duas criancinhas estudam lá.
Na verdade, estudo aqui, né? Aqui eu estou no fundo da escola. A gente vai lá na frente da escola mostrar como é que está lá na frente. Porque essa rua que passa aqui atrás é uma rua bastante utilizada por seus alunos. Aí, esse rapaz passou pela gente também, olha só, também utiliza a estrada para poder trazer as crianças de manhã cedo. Mas tem muita criança que vem de a pé por essa rua aqui. E é uma rua bastante perigosa, bastante cheia de mato, lixo, entulho. Fica aí a dica para o poder público que possa estar patrolando aqui essa rua, fazendo uma limpeza em volta da rua, porque para evitar trazer perigo às crianças. Vamos falar com essa senhora aqui que está acabando de sair daqui da escola. Bom dia, tudo bem? A senhora tem aluno que estuda aqui, filho? Sim, é que eu moro lá no Renascer e todo dia precisa vir trazer a menina aqui na escola. Aí lá pro final dessa rua a gente tem medo de passar, por causa que tem muito entulho e mato, e aqui no bairro a gente sabe que tem muito marginal, né? E a senhora passa todo dia por aqui? A gente tem que arrudear lá pelo asfalto pra vir deixar a menina aqui na escola. Mas todo dia a senhora passa, todo dia? Esse trajeto por aqui é mais perto, mas nem todo dia eu posso por causa que... O perigo, né? A assombração, né? Eu passei ainda agora por aqui, a rua tá totalmente... Sem contar o mau cheiro que tem na rua, né? O mau cheiro é forte. O nome da senhora é? O nome da senhora? Raimunda. Dona Raimunda. Dona Raimunda, seria bem interessante se desse uma limpeza, fizesse uma limpeza na rua, o prefeito pudesse mandar um maquinário para poder limpar isso aí, né? Ficava uma boa. Porque eu tava reparando, passa muita criança aí. Tem tanta criança que estuda pra lá, que os pais vêm deixar, as mães, os parentes, né? E criança que já é maior vem sozinha também, né? Tem criança que vem até sozinha. E depende dessa rua pra chegar até a escola. É. Tá aí, essas são as palavras da Dona Raimunda, ela que tem filho. Todo dia assim, vim de manhã, 11 horas, e passar nesse perigo aí, né? Todo dia, todo dia. Pegar uma doença, com um mau cheiro daquelas coisas... podre, que é jogado lá, né? Frutas, coisa podre, resto de comida, tudo. Obrigado, Dona Raimunda. Tá bom, obrigado, Sam, bom dia. Bom dia. Tá aí, são as palavras da Dona Raimunda, ela que tem filho que estuda aqui na Escola Alto de Souza, que também depende dessa rua para poder trazer e buscar suas crianças na escola. Então chegamos aqui na frente da Escola Alto de Souza, que fica realmente aqui na Rua Prece. É uma rua asfaltada, totalmente pavimentada, iluminada. Então... realmente aqui à frente da escola está de parabéns o prefeito, está de parabéns a administração. E essa é a Escola Alto de Souza. Mas infelizmente a rua que passa aos fundos, onde as crianças utilizam para chegar até a escola, está uma vergonha. Fica aí então um pedido ao poder público para que possa estar resolvendo a situação. Bairro aqui, eu acho que deve ser São Francisco, Cascalheira, mas é Zona Leste de Porto Velho. Você está assistindo Programa do Fogaça, no oferecimento de site O Observador e Rádio Rio Madeira. Olá, boa tarde. Hoje recebemos aqui no estúdio a Micaela, ela que é modelo, fotográfica, e veio aqui nos fazer uma visita e ao mesmo tempo fazer um pedido aí a vocês, telespectadores. Boa tarde, Micaela, tudo bem? Boa tarde, gente. Eu me chamo Micaela Ketker. Eu vim aqui pedir um apoio de vocês para poder me ajudar nos gastos com a passagem para São Paulo. Eu fui selecionada, eu sou da agência For Models, sou uma das modelos deles, e fui selecionada para ir para São Paulo dia 23 de julho. Aí eu queria alguns patrocinadores, algumas pessoas que puderem estar me ajudando a poder cobrir os gastos do hotel e da passagem de ida e volta. Micaela, você está indo aí para um evento, é algum tipo de desfile, o que vai ter lá? É uma convenção. Essa convenção é onde as modelos são selecionadas das agências para poder ser descoberta, para trabalhar profissionalmente. E você tem um gasto no valor de mais ou menos R$2.000. Exatamente. É passagem, é hospedagem. Então, no caso, você gostaria de pedir essa ajuda aos telespectadores, quem puder patrocinar esse valor para você. Qualquer ajuda é bem-vinda, pode ser pouco, muito. Desde que lhe ajude, né? Exatamente, eu vou estar agradecendo muito. Mas como poderia ser essa ajuda? Você tem um Pix, uma conta? Eu tenho um Pix. Passa o Pix para os telespectadores. O meu Pix é número de telefone 69-999-680203. Olha aí, pessoal, quem puder dar essa força aí para a Micaela,
ela que foi selecionada. Gente, é daqui da nossa terra, é daqui da região, é daqui de Porto Velho. Foi selecionada para representar a nossa cidade lá em São Paulo. Então, vamos dar força para a Micaela para que dê tudo certo e ela consiga ser uma modelo internacional, quem sabe daqui uns dias, não é isso? Esse é o objetivo, né? Eu já sou, porque já fui selecionada, então eu já sou. Olha aí, tá vendo? Já é uma modelo internacional. Então agora vamos dar essa força para ela continuar o trabalho, a luta dela, que ela tanto almeja. E o que ela precisa dessa força para chegar até São Paulo, o valor de R$2.000, que é com hospedagem e passagem, é mais ou menos em torno de R$2.000 que ela vai gastar. E ela precisa dessa ajuda quando ela chegar até lá. Quem puder, estiver assistindo aí, ela vai repetir o Pix. É 69-999-68-0203. Número de telefone. No seu próprio nome, né? Sim, Micaela Ketlin. Micaela Ketlin. Então tá aí, esse é o desejo da Micaela e o pedido dela. Quem puder dar essa força pra nós aí. Você está assistindo Programa do Fogaça. No oferecimento de site O Observador e Rádio Rio Madeira. Esse prédio ele fica próximo aqui onde vai ser construído o Hospital João Paulo. E é de muita utilidade para o bairro, se estiver funcionando. Claro que se estiver abandonado não tem utilidade de nada, muito pelo contrário. Vem só atrasar as obras do bairro. Mas vocês estão vendo aqui, olha só, equipamento caríssimo. Esse material que foi abandonado aqui já está quase tudo destruído. Mas ainda com certeza, se fizer uma reforma geral, isso aqui dá para se utilizar, evitar algum outro gasto de dinheiro público. Mas está aí o pedido dos moradores, que possa o poder público estar intervindo aí na situação da Caerte e resolvendo o problema desse prédio que está aqui abandonado. De imediato, o que os moradores pedem é que possa estar fazendo aqui uma limpeza, pois a situação que se encontra esse matagal aqui só traz tudo que não presta. Vocês estão vendo aqui, o matagal está muito alto já, tomando conta aqui de todo o espaço público aqui do prédio. Os moradores pedem então que possa pelo menos ser feita a limpeza aqui. Há um tempo atrás foi feito já um pedido por parte do gabinete do vereador Fogaça ao DEOSP, Secretaria de Obras do Estado, para se resolver o problema. Parece que vieram até aqui, andaram analisando, mas não aconteceu nada. Não foi feita a limpeza, não foi mexido com nada, o prédio continua aqui, dessa vez mais danificado. Estão levando o resto do telhado agora desse prédio que também faz parte da Caerte, que está aqui ao lado. O pessoal estão levando o telhado do prédio, quer dizer, cada momento que passa vai se destruindo cada vez mais. Daqui a pouco já não tem mais nada para se aproveitar. Então, essas são as condições aqui do prédio da Caerte, no bairro Três Maria, na zona leste de Porto Velho. Você está assistindo Programa do Fogaça, no oferecimento de site O Observador e Rádio Rio Madeira. Olá, boa tarde, estamos aqui na Rua dos Comerciários, bairro Lagoinha, onde os moradores têm reclamado que o programa Tchau Poeira ainda não chegou em sua rua. Mas existe hoje o programa Tchau Poeira do governo do estado, em parceria com o município, que está resolvendo o problema das ruas dos bairros de Porto Velho, principalmente na zona leste da cidade. Nós estamos aqui com o Adalto, ele que é morador aqui, também quer fazer a sua reclamação. Tudo bem, Adalto? Tudo bom. Cara, então, nós moramos aqui já faz uns 7 anos, né? Essa rua nunca foi arrumada, né? Sempre foi assim, abandonada, os matos tomando de conta aí, ó. Entendeu? Ninguém arruma, não limpa aí. É, cara, não passa ninguém aqui, é um perigo danado aqui, entendeu?
Então nós estamos aí, porque tem um bueiro bem ali, né? E essa água só fica acumulada aqui, ela não corre para lá essa água, entendeu? A água de lá seca lá e aqui fica tudo acumulado, essa parte aqui, ó. Falta drenagem. Falta de drenagem, entendeu? Mas e aí, o programa Tchau Poeira do Governo do Estado, em parceria com o município, com certeza vai abranger a rua da sua casa. Agradeço muito sobre isso aí, entendeu? Muito obrigado mesmo. Programa Tchau Poeira. Tá aí, esse aí é o Adalto, ele que é morador aqui na rua do Comerciário, no bairro Lagoinha, da cidade de Porto Velho, Zona Leste, onde ele tem reclamado que a sua rua se encontra assim há 7 anos. Há 7 anos que ele mora aqui e há 7 anos essa rua está nessas condições, totalmente abandonada, com mato, lama, muito buraco e muita água. Você vê, a gente já está no período da seca, né? Já parou o período chuvoso, o inverno já acabou, já estamos no verão e até agora a rua continua alagada, sem nenhum movimento, sem ninguém aqui para poder resolver o problema aqui dessa rua. Mas a gente espera, como diz o Adalto, que o programa Tchau Poeira possa estar vindo aqui resolver o problema aqui das ruas aqui do bairro Lagoinha. Também tem uma iluminação também, é bom, né? Olha aí, ele está dizendo que a iluminação aqui da rua também não funciona. Não funciona não, a iluminação aqui essa rua aqui, ela é escura, né? Aqui fica uma visão muito ampla aqui para vagabundo, tipo pessoas assim, passa aqui, entendeu? Tá aí, essa é a reivindicação do Adalto. Ele também está pedindo aí a Indu, que é a secretária responsável pela iluminação municipal de Porto Velho, possa estar resolvendo aqui a situação das lâmpadas que estão apagadas aqui na rua do Comerciário, bairro Lagoinha. Você está assistindo Programa do Fogaça, no oferecimento de site O Observador e Rádio Rio Madeira. Olá, boa tarde. Estamos aqui exatamente na rua Cabo Verde com Santa Elvira, bairro Jardim Primavera, conhecido como Três Maria, zona leste de Porto Velho. Recebemos alguns telefonemas por parte da população que reside nessa redondeza, reclamando da situação que se encontra, o abandono nessa praça. E a gente veio aqui para conferir de perto e mostrar para vocês. A gente já esteve aqui algumas outras vezes, mostrando essa mesma situação e hoje não é diferente. Essa é a situação que se encontra aqui, a pracinha do bairro Jardim Primavera, ou melhor, bairro Três Maria, zona leste de Porto Velho, na rua Cabo Verde com rua Santa Elvira. Relata alguns moradores que têm encontrado cobra nessa região por causa da altura que se encontra aqui o mato e o abandono que está nessa praça. Como vocês estão vendo aqui, o parquinho de diversão das crianças brincar está totalmente no meio do mato. E como alegam os moradores, eles pediram que a gente viesse até aqui filmar para poder ver se, mostrando a realidade, o poder público possa tomar uma atitude e resolver o problema aqui da pracinha aqui, que está totalmente abandonada. Que possa estar mandando limpar, a secretaria responsável possa estar assistindo então essa matéria e vindo aqui mandar limpar essa praça, que é muito utilizada pelos moradores, mas infelizmente na situação que se encontra não tem condições. Pois a mesma está totalmente no meio do mato. Precisa com urgência de uma revitalização, uma limpeza. Olha só como é que vocês poderiam usar uma praça, um banco, para sentar numa situação dessa aqui no meio do mato desse. Vocês podem ver que em volta dessa praça tem vários bancos como esse, mas olha só, tem um ali. Vocês podem ver, a gente vai se aproximar para vocês dar uma olhada. Não dá para ver o banco, mas aí a gente vai se aproximar. Agora já dá para ver que tem um banco aqui. Difícil acreditar, mas como esse, tem vários bancos aqui no meio desse mato. Essa é a situação da pracinha aqui da rua Cabo Verde, com rua Santa Elvira, no bairro Três Maria, ou como quiser chamar,
Jardim Primavera, Zona Leste de Porto Velho. Eu creio que não foi feito para deixar abandonada. Então fica aí o pedido para que o poder público possa estar resolvendo a situação aqui desse matagal aqui. Você está assistindo Programa do Fogaça, no oferecimento de site O Observador e Rádio Rio Madeira. Olá, boa tarde. Estamos aqui ainda no bairro Três Maria, exatamente na rua Livramento. Os moradores nos convidou até aqui para poder mostrar a realidade que se encontra na rua Livramento. Eles alegam que o maquinário do município esteve aqui há poucos dias nas ruas aqui próximo, mas não chegou a vir até essa rua. E o que eles pedem é que o poder público possa estar então encaminhando o maquinário para poder resolver a situação deles, pois fica difícil até mesmo sair de suas residências. Olha só, aqui mora um casal de idosos. Desse outro lado também moram as pessoas que têm muita carência. E infelizmente esse lago é bem em frente à casa dessas duas pessoas. E o que eles pedem aí é que possa estar resolvendo a situação deles, pois está difícil para trafegar nessa rua nas condições que se encontra. Essa é a rua Livramento, do bairro Três Maria, Zona Leste de Porto Velho. Você está assistindo Programa do Fogaça, no oferecimento de site O Observador e Rádio Rio Madeira. Olá, boa tarde. Estamos aqui na linha Progresso, Zona Leste de Porto Velho, setor chacareiro do Ulisses Guimarães. Moradores pediram que a gente viesse até aqui, pois eles cobram do poder público o asfaltamento desta linha, linha Progresso. Essa é uma linha muito antiga, já tem mais ou menos mais de 20 anos que eles esperam por essa situação, pois todo administrador que passa pela Prefeitura de Porto Velho promete asfaltar essa linha. Essa é uma linha que dá acesso ao anel viário que sai lá no Candeias e também todo o setor chacareiro aqui. Daqui você consegue sair lá no setor chacareiro do Jardim Santana. Quer dizer, é uma linha que tem muito acesso. Tem muitos moradores, muito chacareiro, produz muita hortaliça aqui para dentro, banana. Quer dizer, é uma linha que merece realmente ser asfaltada. Fica aí então o pedido para que o poder público possa estar analisando a possibilidade de asfaltar aqui a linha Progresso, no setor chacareiro do bairro Ulisses Guimarães, Zona Leste de Porto Velho. Você está assistindo Programa do Fogaça, no oferecimento de site O Observador e Rádio Rio Madeira. Olá, boa noite. Estamos aqui na comunidade Santa Edvigem, aqui no bairro Ronaldo Aragão, onde acontecerá por esses dias um grande arraial. Você que é morador aqui da Zona Leste de Porto Velho está convidado. Aqui na comunidade Santa Edvigem, bairro Ronaldo Aragão, onde acontecerá esse arraial aqui da Zona Leste de Porto Velho. Vamos falar aqui com uma das lideranças aqui que é responsável por esse arraial. Boa noite, tudo bem? Boa noite, tudo bem. Fala para nós aí como é que vai ser esse arraial, quando vai ser, qual é a novidade que vai ter nesse arraial para o pessoal da Zona Leste. Vamos ter esse arraial dia 2 de julho, né? Todos se sintam convidados. Vamos ter brincadeira, vamos ter quadrilhas, né? Bebidas, comidas típicas. E também show ao vivo com Juscimar Moraes. Canta Simar por... Moraes? É, Juscimar Moraes. Seu nome é? Meu nome é Rose. Rose, deixa eu te perguntar uma coisa. Esse arraial acontece só no período noturno ou de dia também? Não, só vai ser durante a noite, a partir das 7h30, tá? E aí a gente tem um horário também para terminar, até meia-noite. Começa dia 2 de julho, vai até? Não, é só uma noite. É só uma noite? É só uma noite só. Tá? Comunidade Santa Edvigem. Santa Edvigem, Marcos Freitas. Você que é morador da Zona Leste de Porto Velho, está convidado. Arraial aqui na comunidade de Santa Edvige, dia 2 de julho, às 19h30. Venha e traga toda a sua família. A comunidade de Santa Edvige agradece, não é isso? É, agradecer a todos que puderam vir comparecer no nosso arraial. Vai ser muito animado, vem nos ajudar. O objetivo desse arraial é a gente arrecadar um dinheiro, porque a gente está querendo fazer nosso muro aqui do lado, né? Então, sinta convidado e vem participar do nosso arraial. Você está assistindo Programa do Fogaça, no oferecimento de site O Observador e Rádio Rio Madeira.
E chegamos ao final do programa do Fogaça. Obrigado a você, de todos os bairros, cidades, do interior de Rondônia e da capital, pela sua audiência. Voltamos amanhã, se assim Deus nos permitir. Valeu, pessoal. Um abraço a todos.